O português Nuno Borges apurou-se esta quinta-feira para os quartos de final do Maia Open II, no Complexo Municipal de Ténis da Maia, enquanto Gastão Elias e Gonçalo Oliveira ficaram pela segunda ronda. Semifinalista do Maia Open II, Borges, do 110º colocado no ranking ATP, somou mais um triunfo em casa, ao confirmar o favoritismo diante o italiano Eduardo Lavagno, 586. ATP, em dois sets, com os parciais de 6-3 e 6-2, fiz um bom jogo com alguns altos e baixos de parte a parte, mas consegui entrar por cima e fui completo. Acho que foi um bocadinho mais disputado do que o resultado indicou, mas ele encaixou bem no meu jogo, consegui responder bem e fazer a diferença nos jogos de serviço dele, referiu Nuno Borges. Graças à vitória em 1 hora e 8 minutos, o jovem Maiat, de 24 anos e campeão do Challenger de Antália, marcou encontro na fase seguinte da prova com o espanhol Nicolas Sanches Esquerdo, carrasco de Gastão Elias na segunda jornada. Depois de desistir nos quartos de final no Maia Open II, devido a uma lesão no ombro direto, o tenista da Lourinhã, 219. ATP, foi surpreendido pelo adversário, que figura no 316º lugar na hierarquia mundial, em três partidas, pelos parciais de 6-1, 6-7, 5-7 e 6-3, ao cabo de 2 horas e 21 minutos de desafio. Tal como Elias, Gonçalo Oliveira, do 182º ATP, não sobreviveu à segunda ronda e acabou eliminado pelo alemão Sebastian Fanslow, 365. ATP, por 7-6, 7-3 e 6-4, ficando apenas Nuno Borges como único representante nacional no quadro de singulares do torneio de categoria 80 do ATP Challenger Tour.